Gente, eu tô aqui me sentindo uma blogueirinha, porque olha só, logo antes de começar o Café com Beta, o que eu recebi do Ávila, da Camila, dos meus miguxos. E ai, eu tô curiosa, vamos ver. Ávila, Camila, obrigada. Eu amei muito, muito, muito meu presente. Sério, amei. Próximo Café com Beta, eu vou estar usando o meu presentinho.